Bigão ensina a jogar de Arley. Só apertar ult e apertar a primeira skill depois. Assim, ó. Salve, Big, voltei, DPS de séculos, mas voltei, tamo junto, IGM, meu nome aí, irmão. Aprendeu? Você pega essa minha gameplay e faz ao contrário. Se você fizer ao contrário, você consegue o elo que você desejar, irmão. Você pega o elo que você desejar. Ah, eu quero pegar 3 mil pontos no Glória. Fácil. Fácil, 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 fácil.